Oi, pessoal! Aqui é a mãe da Zoe, essa aqui é a Zoe. Hoje a gente vai mostrar pra vocês... Espera aí, Zoe, só um minutinho. Lego Júnior, supermercado. Aqui, ó. E vem com a maletinha. E dentro da maletinha tem o supermercado. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Então, desculpa, tá tudo rasgado aqui a Zoe. Antes, quando a gente comprou na loja, ela já tava querendo abrir já, pra brincar, né? É super fácil de construir. É pra criança de 4, 6, 7 anos. A Zoe só tem 2. Mas a gente vai tentar construir. É, aqui o número dele. Aqui, ó, o número. 10684. Tem 134 peças. A gente comprou na própria loja da Lego. No shopping de aventura. Aqui em Miami. Ok? Então vamos lá, vamos abrir, Zoe. Quem quer abrir? Aqui. Abri! Uau! Vem pra cá, vem perto da mamãe, vem! Aí! Mostra a maletinha, ó! Tem aqui onde abrir, que é amarelo, é rosa com amarelo. Tem escrito Lego. Lego! Aqui, ó, vocês podem ver, tem escrito Lego. Vamos abrir a maleta, vamos! Aqui. Um, dois, três! Vamos abrir! Abre! Uau! Um pacote, dois, manual, o manual, aí vem essas pecinhas aqui separadas, quantas? Tem três grandes, duas, três, essa, e aqui mais um manualzão, hein? Cadê o outro manual? Esse aí? É, aqui é a maleta, ó. Abriu, deixa a maletinha aqui, pô, maletinha. Então vem dois manuais. Qual que é o manual número 1? Aqui é o manual número 1. E o manual número 2. Ok? Olha aí. E agora, bonitos. Ok, vamos abrir primeiro o pacote número 1. A gente vai abrir, vamos montar. Depois a gente mostra pra vocês, tá bom? Então, até mais! A gente já se vê. Fala, até mais, Zoe. Fala, até mais. Ai, isso é lindo. Manda beijo. Ah, good. Joey, quer dar um oi aqui, Joey? Oi, pessoal. Tá bom, a gente já se vê. Mãe, fala, oi, pessoal. É, a gente tá de volta, a gente conseguiu construir tudo direitinho, né, Zoe? Foi muito facinho pra ela, apesar de que não era pra idade dela, mas foi bem facinho. Ela ajudou bastante, ela adora colocar a cabecinha com o corpinho da boneca, fazer, colocar o capacete, agora ela tá fazendo agora. Ela tem as mãos pequenininhas, então é bem, bem facinho. Então essa aqui é a motinha, vrum, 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 vrum. Põe aqui, ó, põe a bebê aqui, ó. Isso aqui. Aí, então. Deixa eu pôr tudo pra cá, ó, o supermercado. Tem o supermercado aqui, ó. Que é uma frutaria, na verdade, né? Parece mais uma frutaria. Tem a cestinha de frutas, que vende legumes, mas vende peixe, vende carne. Então. Aí deixa eu mostrar aqui pra vocês devagarinho aqui, ó. Tem a mocinha aqui, que essa portinha abre e fecha, abre e fecha. Essas aqui são as vitrines, né? Que mostra. Esse aqui tem tipo uma decoraçãozinha, um vidro, tem uma carrinha aqui. Aqui deve ser algum refrigerante, alguma bebida, né? Alguma bebida aqui e... Deixa eu mostrar pra vocês. Aí tem mais aqui a caixa, ó. Caixa registradora. Tem $100 aqui em cima. Essas gavetinhas, elas abrem. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui, ó. A gavetinha abre e fecha. Abre. Ops. E fecha. Então, acho que eu abri muito. Então, ela abre e fecha. Esse aqui fica aqui na frente da loja, que tem tipo uma plaquinha com o preço, $1,99. Que é $1,99. E vamos ver aqui. Aí tem a bolsinha, ó. A bolsinha com $100. $100 aqui. Bolsinha com $100. Um gatinho, porque sempre tem um gatinho rondando as lojas, né? Procurando comidinha. Miau, miau.
Olha o gatinho. Olha o gatinho. Miau, miau. Então, aqui dentro tem essa parte aqui de comida congelada, que é peixe, frango, né? Tem uma decoração bem bonita. E essa aqui é a fruteira. Tem cenoura. Olha que cenoura mais linda. Tem cenoura. A Mini! Da Mini? A Mini não tá aqui, sua linda. Tem maçã. Olha a banana. Cadê a banana, Zoe? Banana. Então, aqui é a banana. Ó. A gente tem a banana. Olha o pão. Quem quer pão? Pão. Aí tem a cestinha com pão, que é da loja. Bem legal. Deixa eu tentar mostrar mais de pertinho aqui pra vocês. Ó. Cestinha com pão aqui, a sorveteria, o sorvete. Tem sorvete de vários sabores. Deixa eu mostrar aqui pra vocês bem. Aqui a motinha, ó. A motinha. Aqui a mocinha da moto. Tem o gatinho. Aqui o preço, a bolsinha. Bem legal, dá pra brincar, dá pra inventar bastante coisa. Aqui a motoqueira, você pode pôr um sorvete na mão dela, né? Sim, ela adora sorvetes. Oi, você gosta de sorvete? Gosta? Aqui, ó. Sorvetezinho. Miau, miau. Miau, cadê o gatinho? Cadê o gatinho? Cadê? Aqui, gente, sorvetezinho, ó. Muito legal. Então, aí tirou o capacete. Aí pode pôr o cabelinho dela, né? E ela também pode trabalhar aqui na caixa registradora. Mas tá bem legal, tá bem legal, legal, legal. Eu gostei muito, achei muito, muito legal. A geração deles realmente muito boa. Yay! Quem quer andar de moto? Vum, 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 vum. Só tem que ter cuidado pra não atrapalhar ninguém, né? Nem o gatinho. Aqui, ó. Muito lindo mesmo. Vou guardar aqui as coisinhas agora. Acho que dá pra pôr tudo aqui. Olha só. Vou pôr tudo aqui. Olha só. Aqui nos compartimentos. Aqui nos compartimentos. Dá pra pôr tudo, tudo, tudo aqui. Aqui. A motinha, o gatinho, o sorvete e... tudo aqui na maletinha. Ainda dá pra desmontar aqui um pouquinho. Aqui assim, deixa eu tentar fechar aqui. Não fechou ainda, mas vai dar pra fechar rapidinho aqui. Então, aqui, assim, assim, ó. Fechou? Ok, agora a gente vai fechar. Agora a gente vai fechar aqui. Yay! Yay! Vem, Zoe, mostra, mostra! Mostra sua maleta, cadê sua maleta? Manda, agora fala tchau, tchau! Tchau, tchau! Tchau, gente! Beijo! Se inscrevam no nosso canal.